Você leva para levar o bonde? Ó, melhor ainda, já pode fazer assim, ó. Acabou, gente, obrigado. Tchau. Tô indo para Aracaju, isso daí. É. Tá atrás da árvore. Águia 23. Sete, três, sete, oito, cinco, dez. Esse daí foi o de Guarulhos, tô indo pra Brasília agora. Tá alto já. Águia de novo, ó. Terceira vez. É lá. Quem foi? Ela veio me bater com o chinelo dela, penei lá no que tava o carro. Vou lá ver o pênis maior. Ai! Uma 320 tá bacana. Indo de Brasília pra Viracopos.